Valeu, valeu. Mas aí, bora fazer um rap agora? Pô, bora fazer um rap, com certeza. Acho que tá faltando um pouquinho de festa, um climinha de festa, assim, que tal? Então é rap com boa festa, é isso? É, então... Ei, ei, ei. Wiggle, wiggle, wiggle. Valeu, galera, vocês são foda. Agora, bora uma bem no nosso estilo. Sociedade Underground. Antes de cantar o hino, esse é o destino da rapa e da chiat fã. Sociedade Underground, nosso Vietnã. Sociedade Underground, Vietnã. Sociedade Underground, Pique Vietnã. Esse é o destino da rapa e da chiat fã. Fino, tudo lega, pique cassine. Dá um grano volume que essa é a nossa festa. Não cola os playboy, não cola os playboy. Barrado pro costume, vai fazer o que te resta. Só cola os playboy, só cola os playboy. Eu sou oposto, não andei junto fãs. Quando aperto o play, what? Sorriu do rap, né? Baixo nível 8 na escala Richter. Corrência entrar em crise igual o governo Kirchner. Canta black como é o Kirchner. Erudito em poesia de rua, contrário de V-Snake. No mainstream do underground quase hipster. Verdadeiro repórter, cadê meu Pulitzer? Tô comemoro no topo do prédio King Kong. Pique mano tchau baby, ainda King o bongo bong. Pra afastar os três não tem outra forma algum. Álcool e fumaça que o tempo passe ou forma um. Tudo lega, pique cassino. A Vanusa tava aqui antes de cantar o hino. Esse é o destino da rapa e da chiat fã. Sociedade Underground, nosso Vietnã. Sociedade Underground, Vietnã. Sociedade Underground, pique Vietnã. Esse é o destino da rapa e da chiat fã. Fino, tudo lega, pique cassino. Olho no pateto na missão, chá na mão. Olho no chat, outro na polícia. Olho no naipe da imprensa, na premissa da nova notícia. Tá olhando o que? Olha pro chão. Um malote embaixo do colchão. O som perícia na delícia. Uma pista, do som que bomba na pista. É a real, ouvi que disse. Agradeço os acasos da vida. Não desmereço os atrasos da vida. Fricção, seus ossos e meia, minha dicção. Disposição pra cantar a vida, pra encantar a vida. É, fornece água e passagem. Eu levo o mic e as minhas batidas. Põe mano chau e dá o grau. DJ fecha comigo, essa tocou depois do chau. Éramos reis, eu era um rei de dog down. Que knockdown, nesse bando de Neandertal. Tô jogando no Dream Team Underground. 2015, esse é o ano do Tim Tim. Enquanto eles fingem, eu tô fechando a Green Team. Só pelo aspecto, esses bastardos vêm pra dar a dura. Espectro na cobertura, já deu uma fuga. Welcome to Vietnam now. Tequila, sexo, marihuana. Welcome to Vietnam now. Tequila, sexo, marihuana. Na, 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 na. Welcome to Vietnam now. Tequila, sexo, marihuana. Welcome to Vietnam now. Tequila, sexo, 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 sexo. Eu comemoro no topo do prédio King Kong. Pique mano tchau baby, ainda que no bongo bong. Pra afastar o estresse não tem outra fórmula algum. Álcool e fumaça e o tempo passa ou fórmula 1. Tudo lega, pique cassino. A Vanusa tava aqui antes de cantar o hino. Esse é o destino da rapa e da chiat fã. Sociedade Underground, nosso Vietnã. Sociedade Underground, Vietnã. Sociedade Underground, pique Vietnã. Esse é o destino da rapa e da chiat fã. Fino, tudo lega, pique cassino. Tudo lega, pique cassino.
A Vanusa tava aqui antes de cantar o hino. Esse é o destino da rapa e da chia de fã. Sociedade underground, nosso Vietnã. Sociedade underground, Vietnã. Sociedade underground, pique Vietnã. Esse é o destino da rapa e da chia de fã fino. Tudo lega, pique cassino. Essa música chama Sociedade Underground, foi a última assim, reunião do produto interno, mas isso não impede que a gente tenha outras participações em conjunto no futuro, ou outros projetos. Mas no momento, o Spectro segue na correria dele e eu sigo na minha com o Gabriel. Eu sempre acompanhei o trabalho deles, divulguei, acompanhei nos shows, chegava a fazer as dobras. E eu trouxe uma parada mais musical, assim, que o rap é muito falado, não tem muita melodia, assim. E eu acho que esse novo trabalho nosso tem mais esse viés com uma harmonia, com um arranjo assim, pensado. A gente vai continuar, ninguém parou não. As principais referências que eu tenho assim, na música, aqui do Rio principalmente, é Black Alien e Shaolin. Marechal também dá de leve também bastante, de Marechal, leve. É. Quinto Andar e Black Alien, Speed, essa galera dessa época mesmo. Pode esquecer do Speed. Hoje em dia, mas São Paulo, carioca, São Paulo tá quebrando muito. Eu gosto do Shaolin. O Cachorro Magro é maneiro também, mas eu gosto mais do Shaolin. Eu gosto do funkeiro, Black Alien, Gabriel Pensador. De influência de rap, eu acho que tem que falar no geral, porque o rap é uma música e você pode pegar elementos de qualquer cultura, assim. Você vê os samples de rap, eles pegam músicas de jazz, enfim, de outras vertentes. E eu trago muito comigo a MPB, assim. Eu ouço muito tipo Buarque, Cartola, João Nogueira, Pixinguinha, Noel Rosa, assim. São coisas que me abrem a cabeça e me inspiram pra estar aqui junto com essa rapaziada. No pátio, tô na missão, chá na mão, olho no chat, tô na polícia, olho no naipe da imprensa, na premissa da nova notícia. Tá olhando o que? Olha pro chão, um malote embaixo do colchão. O som perícia na delícia, uma pista, o som que bomba na pista. É a real, fictícia. Agradeço os acasos da vida, não desmereço os atrasos da vida. Fricção, seus ossos e meia, minha dicção. Disposição pra cantar a vida, pra encantar a vida. É, fornece água e passagem, eu levo o mic e as minhas batidas. Põe mano, chá. E dá o grau, DJ fecha comigo, essa tocou depois do chão. Éramos reis, eu era um rei de Dogtown. Que knockdown, nesse mando de Neandertal. Tô jogando no Dream Team Underground. 2015, esse é o ano do Tim Tim. Enquanto eles fingem, eu tô fechando a Negrin Team. Só pelo aspecto, esses bastardos vêm pra dar a dura. Espectro na cobertura.